Estamos aqui na ponte do Rio Araras, município de Nova Mamoré, já próximo da divisa de Porto Velho. Vejam o volume de água que está neste momento em cima da ponte. Estou aqui junto com o prefeito municipal, Marcelo, verificando a situação da enchente. Também está conosco o secretário de obras, Zenilton, para vocês verem. Ali o rio vai desaguar no Rio Madeira. Nós estamos aqui em uma situação bem preocupante já, onde a água já alcançou a madeira da ponte. Esses dormentes que estão aqui, onde eu estou andando aqui, passando, sinalizando com o dedo, vocês podem observar que a água já está bem aqui, ó. Aqui há cerca de 20 centímetros já na madeira, para chegar em cima nessa parte. Aí ficam aqui esses 10 centímetros que é da parte do rodado. Vejam aí, os carros passando. O rio aumentou muito. É preocupante a situação já. Estado já de alerta mesmo. O prefeito já tomando pé da situação para que seja feito algo o mais breve possível, que é comunicar às autoridades da Defesa Civil Estadual, Governo do Estado, a respeito dessa situação, porque a água pode chegar em cima do rodado da ponte muito em breve. Vejam aí, a água já se encontra nos dormentes, já está passando nos dormentes. Vamos torcer para que baixe o nível, mas da maneira que está indo, se continuar a encher de 10 a 15 centímetros por dia, nós teremos já problemas com a água por cima dessa ponte já nessa próxima semana. Se continuar, vamos torcer que o rio pare, para que nós não tenhamos um evento da mesma proporção de 2019. Então aí está a situação. Hoje é domingo, estamos aqui verificando essa situação da ponte. Ponte do Rio Araras. Aí está.